Peter, esta é sua pasta. Lê pra mim. É da sua mãe. Meu adorado Peter, anseio pelo dia de voltar e explicar tudo pra você. Você é extraordinário. Mais do que pode imaginar. Prometo que me verá de novo. Neste mundo ou em outro. Ou em outro. Bem-vindos à Terra do Nunca! Se vou confiar em você, tenho que saber seu nome. É Gancho. Meu nome é James Gancho. O pequeno, ele usa uma flauta. Pan é o guerreiro mais corajoso da nossa tribo. Ora, ora, ora. A princesa, eu presumo. Na verdade, eu sou só um mineiro, mas eu agradeço o elogio. Bishop. Você está louco? Você veio me matar, Peter. Eu não acredito em histórias para dormir.